você aí no teu lar, você aí na tua casa, tá? Que a paz do Senhor Jesus exceda os vossos corações. E neste momento eu peço também para você já ir compartilhando, viu? Vai compartilhando aí com seus amigos, vai compartilhando aí, amém? Com as pessoas que você conhece. Vamos tentar alcançar o máximo de pessoas essa noite, tá bom? Aleluia, eu tenho certeza que a bênção de Deus também vai chegar para você aí, aonde você está, tá bom? Fecha os seus olhos aí agora, junto comigo, vamos louvar a Deus, né? Hoje nós estamos sem a banda, porque a igreja está em reforma aqui, mas a obra de Deus não para, tá bom, igreja? A obra de Deus não para e ela não vai parar, e hoje nós vamos louvar a Deus mais esta noite, e eu tenho certeza que Deus também tem uma palavra para o seu coração esta noite. Eu tenho certeza que Deus vai falar contigo, amém? A gente vai orar também, né? Expulsar toda a enfermidade, expulsar toda a angústia, toda a tristeza. Vamos fazer uma oração forte aqui também, amém? Depois da palavra de Deus, porque eu tenho certeza que Deus tem vitória para você, tá bom? E não deixe de compartilhar, já vai dando o seu amém, já vai deixando o seu glória a Deus aí na live, tá bom? Vai deixando o seu comentário, porque o Espírito Santo de Deus vai te impactar aí aonde você estiver agora neste momento, tá bom? Vamos cantar então para Deus, vamos? Deus está aqui, aleluias, tão certo como o ar que eu respiro, tão certo como a manhã que se levanta, tão certo como eu te falo e tu podes me ouvir. De novo, Deus está aqui, aleluias, tão certo como o ar que eu respiro, tão certo como amanhã que se levantas, tão certo como eu te falo e tu podes me ouvir, eu te louvarei, eu te louvarei, Senhor, de todo meu coração, aleluia, eu te louvarei, Senhor, de todo meu coração, na presença dos deuses a ti eu cantarei louvores, na presença dos deuses a ti eu cantarei louvores. Vamos adorar a Deus. Adore, igreja. Vamos adorar a Deus. Vamos exaltar seu nome. Vamos adorar a Deus. Ele veio em minha vida em um dia especial, trocou meu coração por um novo sem igual, e esta é a razão porque eu canto assim. Vamos adorar a Deus. Ele veio em minha vida em um dia especial, trocou meu coração por um novo sem igual, e esta é a razão porque
canto assim: vamos adorar a Deus. Igreja, ora junto comigo para Deus abençoar essa live, para Deus alcançar almas através dessa live. Você que pode aí na tua casa, amém? Feche os seus olhos, ora junto comigo. Senhor, meu Deus e meu Pai, Deus Todo-Poderoso, Deus Majestoso, Leão da tribo de Judá, grande eu sou, grande em poder, ó Pai. Deus, nós oramos, ó Deus, ah Senhor, mais esta noite, para que o Senhor possa, Senhor, através dessa live, alcançar, ó Pai, vidas, ó Pai, que estão, ó Pai, necessitadas, ó Pai, ou precisando ouvir uma palavra, meu Deus, que o Senhor possa preencher o vazio, ah, que o Senhor possa, Pai, preencher o vazio dos corações, ó Deus, abençoando os irmãos também da igreja, membros, ó Pai, derramando do Teu Espírito Santo, Senhor, porque o Senhor, ó Pai, é o nosso sustentador, ó Pai, Deus, que o Senhor possa, ah, Jesus, a cada dia, a cada momento, estar, ó Pai, firmando os passos do Teu Filho, da tua filha na rocha, firmando ele, ó Pai, no Senhor, porque o Senhor é a nossa pedra de esquina, Pai, o Senhor é o nosso baluarte, ó Deus, tu és, ó Pai, o nosso Criador, ó Pai, e nós separamos este momento, ó Pai, para que possamos, ó Pai, nos apresentar o nosso louvor, esse irmão que está no lar dele, essa irmã que está no lar dela, Pai, ele se prepara e se separa, Pai, este momento, aonde ele para tudo só para te adorar, ó Deus, junto conosco aqui, ó Pai, através dessa live da Igreja Deus e Amor de Trindade. Jesus, que o Senhor possa falar conosco através, ó Pai, da tua palavra. Ah, Senhor, que o Senhor possa receber, ó Pai, e continuar recebendo o nosso louvor para a glória do teu nome, para a glória do seu poder. Aleluias, glórias a Deus, amém, graças a Deus. Vai deixando o seu amém aí, viu? Vai deixando o seu glória a Deus aí, porque eu estou sentindo Deus aqui nessa live, viu? Se tem pessoas enfermas aí na tua casa, aleluia, o poder do Espírito de Deus vai entrar dentro do teu lar e vai levar saúde, amém? Deus vai dar saúde, vai levar saúde para dentro da tua casa, porque nós estamos aqui, em nome de Jesus agora, já ministrando as bênçãos de Deus sobre o teu lar, sobre a tua família. E você continua compartilhando, hein? Continua compartilhando, tá bom? Essa live está sendo transmitida pelo Facebook IPDA Trindade, tá bom? Pelo Facebook e também pelo YouTube, amém? Através do canal do pastor Charles Honorato, tá bom? Você digita lá que vai aparecer já a live aí para tua casa. Então compartilha, tá bom? Compartilha o link que foi aí mandado para você, para a gente alcançar almas aqui essa noite. Você vai dando glória a Deus aí. Passou, vou dar glória a Deus. Deixa o seu glória a Deus aí na live também, tá bom? Digita aí já, deixa o seu comentário, que eu tenho certeza que o Senhor Jesus está presente, amém? Aqui está presente aí, porque o Senhor, ele é onipresente, tá bom? Vamos cantar mais um louvor e depois nós já vamos entrar na santa palavra de Deus, tá bom? Você já vai, pega a Bíblia aí, tá bom? Aleluia, já pega a palavra de Deus aí, já abra ela no livro de Mateus, no capítulo 4, já prepara a Bíblia aí, já deixa ela aberta, tá bom? Pra gente depois desse louvor já estar lendo a santa palavra de Deus, tá bom? Vamos cantar então, vamos cantar para Jesus, é claro, né? E com alegria, abre o seu coração aí, deixa Deus receber o teu louvor aí na tua casa, tá bom? Porque eu tenho certeza que o seu louvor sobe, e sobe como incenso suave, e chega diante das narinas do nosso Senhor Jesus Cristo, tá bom? Aleluia, então vamos louvar a Deus. Aleluias, vamos louvar o Senhor, tá bom? Em espírito, em verdade,
te adoramos, te adoramos em espírito, em verdade, te adoramos, te adoramos, Rei dos Reis e Senhor, te entregamos o nosso viver, Rei dos Reis e Senhor, te entregamos nosso viver pra te adorar, ó Rei dos Reis. Foi que eu nasci, ó Rei Jesus. Meu prazer é te louvar, meu prazer é estar nos átrios do Senhor. Meu prazer é viver na casa de Deus, onde flui o amor em espírito, em verdade, te adoramos. Te adoramos, adora a Deus no seu lar, em espírito, em verdade, te adoramos, te adoramos, Rei dos Reis e Senhor. Te entregamos nosso viver, Rei dos Reis e Senhor. Te entregamos nosso viver pra te adorar, ó Rei dos Reis. Foi que eu nasci, ó Rei Jesus. Meu prazer é te louvar, meu prazer é estar nos átrios do Senhor. Meu prazer é viver na casa de Deus, onde flui o amor. Aleluia! Quem tem esse prazer aí, dá glória a Deus aí no teu lar, hein? Dá glória a Deus aí, que é para a vizinhança inteira escutar o teu glória a Deus, tá bom? Irmãos, vamos já agora ler a palavra de Deus, vamos? Vai? Você que preparou a Bíblia aí, deixou ela aberta, né? Graças a Deus, os irmãos que estão chegando agora, você que chegou agora na live, abra a Bíblia de vocês no livro de Mateus, no capítulo 4. Capítulo 4 do Evangelho que escreveu Mateus, o Evangelho de Jesus Cristo. Aleluias! E nós vamos ler aqui a partir do capítulo 4 para a glória de Deus. E eu tenho certeza que Deus tem uma palavra com você essa noite, tá bom? Eu tenho certeza, Deus abençoe, amém? Tomar uma água aqui, aleluias. Isso, aleluias. Vamos ler então? Então a leitura que nós vamos ler hoje, Mateus capítulo 4, diz assim, verso 1 a seguir, tá bom? A seguir foi Jesus levado pelo Espírito ao deserto para ser tentado pelo diabo. E depois de jejuar, olha aí a quarentena de Jesus, hein? E depois de jejuar 40 dias e 40 noites, ele teve fome. Então o tentador, aproximando-se, lhe disse: se és filho de Deus, manda que essas pedras se transformem em pães. Jesus, porém, respondeu: está escrito, não só de pão
viverá o homem, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. Então o diabo o levou à cidade santa, colocou-o sobre o pináculo do templo e lhe disse: se és filho de Deus, atira-te daqui abaixo, porque está escrito: aos teus anjos ordenarás a teu respeito que te guardem. Eles te sustentarão nas suas mãos para que não tropeçam em nenhuma pedra. Respondeu-lhe Jesus: também está escrito: não tentarás o Senhor teu Deus. Levou ainda o diabo a um monte muito alto, mostrou-lhe todos os reinos do mundo e a glória deles, e disse-lhe: tudo isso te darei, se prostrando-me adorares. Então Jesus lhe ordenou agora, hein? Retira daqui, Satanás, porque está escrito: ao Senhor teu Deus adorará, e só a Ele dará culto. Com isto deixou o diabo, e eis que vieram os anjos e o serviram. Amém e amém, Jesus. Glórias a Deus, glórias ao Senhor Jesus. Se encurve a sua cabeça aí agora, onde é que você estiver no teu lar. Vamos pedir Deus, para Deus falar conosco, porque eu tenho certeza que esta obra é de Deus e é Ele quem fala por intermédio dos seus servos, né? Vamos orar ao Senhor agora. Senhor meu Deus e meu Pai, fala conosco através da sua palavra, fala conosco através da sua sagrada escritura, Jesus. Assim como o Senhor tem falado nessas lives aqui, ó Pai da igreja, Deus e amor de Trindade, usando pastores, ó Pai, usando, Senhor, os seus servos e suas servas, e em mais esta noite eu te peço, me usa também, ó Pai, para que essa palavra possa encher os corações de alegria, dar libertação, dar cura, dar, Senhor, ó Pai, salvação, meu Deus. Ah, Jesus, fala conosco através da tua palavra. Amém e amém. Glória a Deus. Pode, né? Aleluia, adorar a Deus aí no teu lar. E não esquece de compartilhar, tá bom? Não esquece de compartilhar, você que está chegando agora, seja bem-vindo no nome de Jesus Cristo. Lemos a palavra de Deus aqui no livro de Mateus, no capítulo 4. A tentação de Jesus Cristo. A tentação do Senhor, né? Hoje o que mais se fala aí é em quarentena. Jesus também passou pela sua quarentena, né? Mas a quarentena de Jesus Cristo não foi para se livrar de enfermidade, não, viu? Aleluia, não foi para se livrar de nenhum viral, não. A quarentena de Jesus foi para ele receber poder do Espírito de Deus para vencer a cruz do Calvário. E aqui na palavra de Deus a gente vê que Jesus, agora pelo Espírito, é levado ao deserto e ele foi tentado, diz a Bíblia, viu? Ele foi tentado, e olha que ele não foi tentado, aleluia, pelas milícias menores, não, viu? Ele não foi tentado ali para aqueles demônios menores, não. O próprio diabo apareceu para tentar Jesus. A Bíblia diz que depois de 40 dias e depois também de 40 noites, Jesus começa a ter fome. Por quê? Porque Jesus era homem como eu e você também, natural. Ele era Deus e também era homem. Ou seja, ele tinha as suas delimitações. Ele sentia sede, ele sentia fome, ele tinha sentimentos, ele chorava, ele sorria, ele cantava, ele orava. Jesus, ele tinha os seus sentidos para adorar a Deus também, assim como eu e como você. E depois que ele então está, aleluia, diz a Bíblia, de 40 dias, noite e dia,
ele começa a ter fome. Quem aparece? Quem aparece? O próprio diabo aparece. O próprio demônio aparece para tentar Jesus Cristo. Aleluia, dizendo para ele: olha, eu sei que tu está com fome. Eu sei que você está com fome, o teu corpo está fraco. Você já passou 40 dias, eu vi, você não comeu nada. Você está fraco. Eu tenho uma coisa para dizer para a igreja. Aleluia, você que está na tua casa. Ei, você que está no teu lar aí, ó. Não pense que o diabo vai vir quando você estiver forte, não, viu? Não pense que o diabo vai vir quando você estiver forte na presença de Deus, não, viu? Aleluia, o diabo vai te tentar, aleluia, quando você estiver mostrando um momento de fraqueza para ele. Aleluia, a gente sabe muito bem que nos dias que nós estamos vivendo, aleluia, nesses cultos, nessas lives, aleluia, você tem recebido o poder de Deus, o poder que te sustenta, o poder que te dá autoridade, o poder que te levanta, para que quando as tentações vierem contra você, aleluia, o diabo cair por terra. O problema é, se você está adorando a Deus aí de verdade, né? Se você está levando as coisas a sério de verdade. Quem está levando as coisas a sério de verdade, tem recebido porção drobada do Espírito Santo. Porque hoje em dia, aleluia, o povo está no lar, mas não quer orar. Não quer jejuar mais. Ah, não vou assistir o culto hoje não. Depois eu vejo a gravação que ficou gravada. Não, não, não. Aleluia, tem que ser ao vivo. Tem que ser junto conosco. Tem que estarmos junto nessa batalha para a gente vencer o diabo, o tentador que tem derrubado a muitos nesses dias atuais. Por quê, pastor Luciano? Porque o diabo, ele vai te tentar o dia que você estiver mostrando para ele uma delimitação, uma fraqueza. É nessa hora que ele vai chegar com um prato para você, para tentar te derrubar, assim como fez com Jesus. Então fique atento, igreja. Então fique atento na presença de Deus. Continua a sua oração continuamente. Continua o seu jejum continuamente. Continua nas lives adorando, ouvindo a palavra que te lava, que te dá alegria, que é a palavra de Deus, que é o esforço dos profetas, que a qual vem transmitir dia após dia para você. As igrejas se fechou, mas Deus abriu uma porta que o diabo cai por terra quando ele pensa que nós estamos fracos. Aí é que estamos fortes, alcançando mais vidas. Mas existe essa preocupação. E a preocupação é com a sua alma. Aleluia, olha só o diabo agora. Não respeitando nem a segunda pessoa da Trindade Santa, o Filho. Sabendo que ele, nele está o poder do Pai e do Espírito. Mesmo assim, ele vai lá para tentar. E nós? Pó da terra. E nós, faísca, aleluia, não somos melhores do que Jesus. Por isso que precisamos atentar mais para as coisas de Deus. Não deixa você ficar frio não, viu? Aleluia, a sua vida é espiritual. Aleluia, é você com Deus. Olha só o diabo falando para Jesus agora. Ah, eu sei que ele está com fome, agora ele cai. E é assim que o diabo pensa de nós. Ah, agora eu sei, ele não está indo para a igreja mais, ele está passando mais tempo na internet, agora eu pego ele. Ah, agora ele está passando mais tempo, amém, vendo mais coisas cotidianas, agora eu tomo ele, eu roubo o tempo dele, e ele não vai adorar a Deus, e assim está muitos, né? Mas nós, graças a Deus, que estamos firmes e fortes com o Senhor Jesus. E olha só a resposta. Tu está com fome. Transforma essas pedras em pães.
e come, Jesus. E aí Jesus fala para ele: nem só de pão viverá o homem. Olha a resposta do Senhor Jesus. O diabo queria pegar o próprio mestre com a palavra dele mesmo. Tu está com fome, transforma essas pedras em pães, Jesus. E aí Jesus fala para ele: meu filho, nem só de pão viverá o homem. Ei, essa palavra é atual, hein? Essa palavra, ela está atual, aleluia, nos nossos dias. Você sabe por quê? Porque está assim de pessoas preocupadas só com o pão de cada dia. Ah, que eu vou comer amanhã? Ah, que eu vou beber amanhã? Ah, que eu vou fazer da minha vida amanhã, irmã? Esquece o dia de amanhã. Jesus falou que o dia de amanhã já pertence o seu mal. Mas aquele que busca o reino, aquele que busca a sua justiça, aleluia, o Senhor vai fazer coisas grandiosas. Sabe por quê? Porque nem só de pão viverá o homem, mas o homem vai viver sim, da palavra de Deus. Quando eu leio essa mensagem, essa resposta de Jesus, eu lembro de Pedro. Pedro foi um dos que entendeu isso, porque Pedro, quando conheceu Jesus, já no primeiro dia Jesus entrou para a casa de Pedro e fez milagre, curando a sua sogra. E naquele dia, diz a Bíblia, que Jesus operou muito outros milagres. Jesus, quando foi para a igreja com Pedro, no primeiro dia que Pedro foi com Jesus para a igreja, Jesus já foi lá e expulsou um demônio que estava escondido com o poder da sua palavra. E aí chegou o dia que Pedro entendeu. Foi o dia que ele foi pescar. Foi o dia da decepção. Foi o dia que ele trabalhou a noite inteira, voltou para a sua casa sem nada, vazio. O que pensar? O que, que eu vou falar para minha esposa? O que, que eu vou falar para minha sogra? Não pesquei nada. Vai ter que pegar a sobra de ontem para comer hoje. Mas chegou Jesus naquele dia e falou: Pedro, é o seguinte, vamos entrar para o barco, meu filho, vamos pescar. E Pedro naquela hora, aleluia, eu creio que naquela hora, aleluia, quando ele entra para aquele barco, que Jesus fala, vamos pescar, eu creio que naquela hora, aleluia, ali remando aquele barco, olhando para Jesus Cristo, naquela hora ele começa a lembrar dos milagres que Jesus operou na sua presença. E naquela hora, Pedro foi um daqueles que entendeu que Jesus é aquele que transforma o nada em tudo, meu amado, meu amada irmã. Aleluia, Pedro levanta naquele barco cheio agora, porque ele entendeu que não adianta dar murro em ponta de faca, porque se Deus, se Jesus não ordenar a tua palavra, nada vai acontecer. Mas Pedro olha, entende e fala: Jesus, eu entendi que o poder não está na força do meu braço, não está na experiência que eu tenho, mas o poder está na tua palavra. E ele fala: eu vou lançar, mas por causa da tua palavra. Então entenda isso. Eis, entenda isso. Jesus tem uma palavra para nós hoje, para quem está preocupado. Jesus tem uma palavra para nós hoje. Para que você está ansioso? Por que você anda apreensivo? Aleluia, vamos entrar no barco, porque Jesus tem uma palavra. Foi a resposta que ele deu para o diabo: nem só de pão viverá o homem, mas sim da palavra de Deus. Receba essa palavra para a sua vida, viu? Aleluia, você que está aí ouvindo essa palavra, deixa o seu glória a Deus aí, meu Deus do céu. Aleluia, já estou sentindo o fogo do Espírito Santo aqui. Você não está sentindo aí, não? Aleluia, se der vontade de falar língua estranha, pode falar língua estranha aí na sala, no quarto, na cozinha, onde é que você estiver ouvindo essa live, porque é o Espírito Santo de Deus que está falando contigo, meu irmão. Confia na palavra de Jesus. E aí o diabo, ouvindo isso, foi embora. Mas ele volta. Ele volta com uma nova proposta, porque ele é assim. Ele não para, ele quer destruir, matar,
roubar, destruir. Ele leva Jesus agora à cidade santa, coloca Jesus lá em cima do pináculo do templo e fala para Jesus agora também: Jesus, é o seguinte, tu és o Filho de Deus. Jesus não precisava provar nada para o diabo, mas o diabo tenta Jesus de novo, dizendo: se tu és o Filho de Deus, pula daqui. Pula daqui, porque está escrito, olha aí, está escrito que o Senhor dará ordem aos teus anjos para te guardar. Ele não vai deixar você tropeçar os seus pés em pedras. Ele vai te aparar daqui. É claro que tem outros e outros significados que a gente não vai entrar, amém, por causa da hora da live. Mas olha só, o diabo queria, ordenando para Jesus. E é claro que Jesus se manifestou não para fazer as obras do inimigo. Jesus se manifestou para desfazer as obras do diabo. Porque o diabo quer isso mesmo, quer que nós comece a tentar Deus, para Deus deixar nós abandonados. Aleluia! Mas olha só a resposta de Jesus Cristo, que está escrito na própria palavra, Deuteronômio 6,16. Aleluia! Não tentarás o Senhor teu Deus. Não tentarás o Senhor teu Deus. Você que é crente. Você que está ouvindo essa live. Aleluia! Nós não precisamos tentar a Deus. Nós temos é que deixar Deus agir por nós. A Bíblia diz que tudo tem um tempo determinado diante de Deus. E se a gente fugir fora dessa esfera, a gente começa a passar, aleluia, os carros na frente dos bois. E aí, irmãos, o que acontece é a gente vê muitos irmãos dando com a cara no muro. E muitas das vezes perdendo a fé, perdendo a confiança, começa a duvidar do próprio Deus. Ah, pastor, eu vou duvidar de Deus, porque olha aí o que está acontecendo, perdi o meu emprego, e não sei o que, não sei o que lá. As pessoas hoje começam a duvidar de Deus. Estou passando necessidade, cadê Deus? Começa de tanto tentar a Deus, Deus permitindo a aprovação. Deixa Deus agir na tua vida. Olha a resposta que Jesus deu para aquele diabo. Aleluia, Jesus falou para Satanás o seguinte: não tentarás o Senhor teu Deus. Eu entendo o seguinte, aleluia, o tempo de Deus vai chegar para a minha vida, vai chegar para a tua vida, mas primeiro nós temos que deixar Ele agir em nós, e aí o diabo vai cair por terra. Tudo tem o seu tempo, é uma escada, e você vai subindo. Um dia você sobe um degrau, outro dia você sobe outro degrau. Não foi assim com Jesus? Ele nasceu, ele era criança, ele se tornou adolescente, começou a viver a sua vida de jovem, depois alcançou a idade de pregar, começou a pregar, começou a realizar o seu primeiro milagre ali, transformando a água em vinho. E dali para frente ele foi crescendo, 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 e ele está agora sentado à direita de Deus, advogando a minha causa, a sua causa, que chega diante do trono dele. Mas para isso, esperei com paciência no Senhor. Não vamos tentar a Deus, mas deixar Deus agir na nossa vida. Aleluia! E aí o diabo, ouvindo aquilo, fugiu de novo. Mas ele apareceu de novo. E agora a proposta do diabo foi obscena. Sabe o que o diabo fez? Levou Jesus no mais alto monte e mostrou os reinos da terra. Aleluia! Apresentou as suas glórias. Apresentou, aleluia, a Jesus Cristo, como se ele já não soubesse de nada, né? A glória dos reinos da terra. E falou agora para Jesus o seguinte: está vendo tudo isso, Jesus? Eu te dou tudo isso
se você se ajoelhar aqui agora e me adorar. Aleluia! Aí Jesus teria que ter negado tudo, né? Jesus olha para o diabo agora vai ter uma palavra, mas é uma palavra que a qual ele vai cair por terra. Porque Jesus fala: para trás de mim, diabo, epa! Para trás de mim! Porque somente o Senhor eu vou adorar. E somente a Ele vou prestar o meu culto. Para trás de mim, diabo. E naquela hora a palavra veio como um trovão na cabeça do diabo, que ele teve que fugir daquele momento. E aí apareceu os anjos e começou a servir a Jesus Cristo. Aleluia. Ei, psiu. Para quem você tem se ajoelhado? Aleluia. A gente, quando eu vejo na criação de Deus, que Deus vai criar todas as coisas, que Deus se aparece dizendo: haja terra, haja céu, né? Haja luz. Quando Deus, ele começa a criar tudo, eu vejo que antes de Deus criar tudo, ele teve que separar um tempo. Aleluia, e é esse tempo que Deus nos deu. É esse tempo que Deus está te dando. Ei, você está respirando hoje. Você está tendo fôlego de vida hoje. Aleluia. Não é porque seu corpo físico é bom, não, não, não. Aleluia. Se você está de pé, está vivo até hoje, é porque Deus está te dando esse tempo para você adorar o nome dEle. Você tem usado bem o tempo de Deus para adorar a Deus? Ou você tem se dobrado diante das coisas desta vida, desses reinos, para adorar, aleluia, o próprio diabo? Porque nos nossos dias a gente tem visto o inimigo roubando tempo das pessoas. Não tem tempo de orar, não tem tempo de jejuar, não tem tempo de ver a live, não tem tempo de buscar a Deus em oração nas madrugadas. Ei, aleluia, para quem você tem entregado o seu tempo? Se o Deus que nós servimos um dia separou o tempo precioso que Ele tinha para nos fazer, para soprar sobre nós esse fôlego de vida, para a gente estar adorando Ele, não foi para ficar aceitando oferendas do diabo, para se dropar diante dEle e adorar a Ele as coisas fúteis, não. Aleluia, foi para fazer como Jesus falou para ele: para trás de mim, Satanás, porque somente a Deus eu vou adorar e somente a Ele vou servir o meu culto. E essa live é para isso, para você aproveitar o seu tempo, para você aproveitar este momento com Deus. Aleluia, e adorar a Ele. Aleluia, adorar o Senhor, que Deus vai te fortalecer, para que o diabo não venha te tentar. Ei, você que foi tentado, caiu, mas hoje Deus está aqui estendendo as mãos para te levantar. Aleluia, com essa palavra. E você também que ainda não é crente, você que também ainda não aceitou Jesus, hoje vamos vencer o inimigo não com revólver, não com espada, aleluia, não com lança, não com arma dessa terra, mas vamos vencer o diabo, aleluia, na oração, buscando a Deus. Aceita Jesus hoje. A nossa luta não é contra a carne, mas contra o sangue, mas a nossa luta é contra os principados e potestades, contra os reinos celestes, os reinos malignos, desistentes nos ares, que estão lutando no teu lar, na tua família, que está tentando o teu casamento. Ei, acorda hoje, essa palavra é para você. Se levante aí agora. Aceita Jesus nessa live. Aleluia, deixa o seu aí, amém. Deixa o seu aí, vou reconciliar. Deixa aí na live.
você que está ouvindo agora essa transmissão, deixa o seu amém aí. Você que está aceitando, deixa o seu eu vou aceitar Jesus e vou servir a Ele de verdade para vencer o diabo. Deus tem promessa para a sua vida, essas promessas são derramadas. Deus tem uma palavra, Deus quer agir na sua vida, mas para isso você tem que se dobrar os joelhos, não para as coisas do diabo, mas para as coisas de Deus. Hoje Deus tem essa palavra para você, vamos aceitar Jesus. Chega de ficar dando murro em ponta de faca, Deus tem uma nova história para a sua vida. Deus tem um novo começo. Aleluia, você vai ver o que Deus vai fazer. Aleluia, eu quero orar junto com você agora. Uma oração. E você vai deixando o seu amém aí. Quer aceitar Jesus. Amém? Aleluia. E depois dessa oração, nós vamos fazer uma oração também, tá bem? Expulsando todo mal. E aí depois a gente vai encerrar essa live, tá bom? E já agradeço a presença de todos que estão aí nos acompanhando, hein? Deixa o seu gostei aí, deixa o seu amei, né? Agora tem um tal do amei também, deixa o seu amei, deixa o seu coraçãozinho, tá bom? Aleluia, e continue assistindo as lives, tá bom? Vamos orar, vamos. Vamos orar junto comigo, você que está aceitando, está reconciliando, tá bom? Senhor, meu Deus e meu Pai, olha aí, Pai. Ah, Jesus, que o Senhor possa ouvir a cada coração, Jesus. Que o Senhor possa entender a cada oração no lar desse irmão, dessa irmã. Deus, desse desviado que reconcilia. Deus, desse irmão que aceita a Ti de coração, meu Pai, desse irmão também que está fazendo um conserto com o Senhor hoje, consertando, ó Pai, as suas falhas, Jesus, abençoa todos nós, ó Pai, que o Senhor possa continuar nos guardando, ó Pai, continuar, ó Pai, guardando esse irmão que está Te aceitando, reconciliando, consertando, ó Pai, continua abençoando o Teu povo, arastecandarabaxai, continua dando vitória, em nome de Jesus, amém. E amém. Parabéns para você que aceitou Jesus, tá bom? Vamos fazer uma oração agora. E você que aceitou, procura uma igreja mais próxima aí do teu bairro, tá bom? Aleluia. Vamos fazer uma oração agora, expulsando todo mal. Hoje, sexta-feira, né? Aleluias. Hoje, sexta-feira, nós temos que orar, hein? Aleluia. Final de semana, não tem ninguém saindo, mas o diabo tá solto aí com esse vírus, né? Mas a gente vai repreender tudo no nome de Jesus Cristo, tá bom? Levante a sua mão, amém? Coloca a mão na tua cabeça, no teu coração, na tua enfermidade aí, no teu lar, que Deus vai te curar aí agora, e depois você deixa o seu testemunho, hein? Aleluia, depois você deixa o seu testemunho gravado, tá bom? Manda pro pastor Charles, que ele vai colocar aí no Facebook da igreja, tá bom? Aleluia, vamos orar. Senhor, meu Deus e meu Pai, em nome de Jesus nós oramos agora, Pai. Pedindo ao Senhor que passe mesmo uma gota do teu sangue no alto da cabeça, a ponta dos pés, ó Pai, da vida do teu filho, da vida da tua filha agora, Jesus. Vai jogando por terra, Pai, essa enfermidade. Essa enfermidade, ó Pai, nos ossos, no músculo, ó Pai, no coração, no fígado, nos rins, ó Deus. Deus, vai queimando toda a enfermidade maligna, toda a enfermidade benigna, Jesus. Vai jogando por terra agora, em nome de Jesus, saia. Saia de dentro do lar do teu servo agora, sai, diabo. Sai agora de dentro do lar, agora desse servo de Deus, dessa serva de Deus. Sai agora, você que está colocando impedimento, você que tem tentado trancar as portas para ele e para ela. Olha o sangue de Jesus aí te repreendendo. Olha o sangue de Jesus aí te queimando. Vai batendo em retirada. Pega a tua bagagem, angústia. Pega a tua bagagem, tristeza. Pega a tua bagagem, ânsia de morte, espírito do suicídio. Vai queimando, Jesus, vai queimando. Vai queimando, Jesus. Todo mal agora. Saia! Todo mal agora, toda enfermidade agora, toda tristeza, angústia, saia! Em nome de Jesus Cristo agora, saia! Em nome de Jesus. Amém? Amém. Aleluia, que Deus abençoe, hein? Oh, que maravilha, que Deus abençoe, hein? Você que orou aí, depois você conta o seu testemunho, viu? Não deixa passar em branco não, tá bom? Manda a sua foto, manda o seu testemunho, tá bom? Para o pastor, ele vai estar publicando aí o que Deus tem feito através dessas lives usando o servo de Deus, tá bom? E quero falar também, igreja, aproveitando esse momento antes de nós encerrar a live, tá bom? Você que está acompanhando a gente aí pelos canais, tá bom? Continue, tá bom? Se inscreva, tá bom? No canal, amém? Aleluia aí do YouTube, que é o pastor Charles Honorato,
tá bom? E pelo Facebook PDA Trindade, continua, tá bom? Essa obra é do Senhor. Nós só vamos nos sentir forte quando estivermos na presença de Deus, tá bom? E não se esqueça que a igreja está na campanha de arrecadação, igreja, tá bom? Você que quer doar o seu alimento, amém? Tem aí o slide. O pastor tem, né? Aleluia, colocado o seu slide nos seus status, tá bom? Tem mandado para você, pedindo alimentos para arrecadar, para dar para as pessoas que já estão passando, muitas das vezes, privações, né, igreja? Aleluia, eu tenho certeza que nessa hora é que temos que mostrar que somos igreja de Jesus, então, tá bom? Você que está, né, acompanhando as lives, o pastor tem falado diretamente, diariamente, para você também, traga o seu donativo aí, o seu alimento, tá bom? Aleluia, tem aí o, né, o telefone do pastor Charles, liga para ele, ele tem a sua assessoria, liga para ele, tá bom? Aleluia, e também traga esse donativo que eu tenho certeza que vai alcançar vida e vai, amém, abençoar pessoas, tá bom? E que Deus abençoe a todos. Que Deus possa continuar fazendo morada no teu coração. Hoje está sem a banda, né? Mas outro dia a banda vai estar aqui em nome de Jesus. E eu tenho certeza que ainda mais o seu coração vai se alegrar, tá bom? Eu só tenho a agradecer. Fiquem na paz do Senhor Jesus. Na paz do Senhor Jesus. E na paz do Senhor Jesus. Que Deus abençoe a todos. Fique com Deus.